A AKP Agda, Associação Karatê de Agda, organizou no dia 4 de junho o Torneio Nacional Taça Shoshinkai, incluído nas comemorações do 50º aniversário da Shotokan Karatê Internacional Portugal e do 45º aniversário da introdução do Karatê em Agda. O torneio realizou-se no Pavilhão Gimnodesportivo da LAC, em Aguada de Cima. É um torneio que foi exatamente organizado no sentido de ser uma das atividades para celebrar o 45º aniversário do Dojo de Agda. Portanto, está a decorrer aqui com a participação de dojos de todo o país, desde o Norte até Lisboa, e penso que está a decorrer muito bem, com a participação de crianças e daqui a bocadinho adultos e até veteranos. Na parte de tarde vamos ter também praticantes ou competidores veteranos. A competição de Karatê fundamentalmente subdivide-se em duas vertentes. É uma competição que podemos chamar de parte técnica, que são os katas, que é o que está a decorrer neste momento, e a parte que podia ser traduzida como combate, que é o comitê, em que já há o confronto entre dois competidores. Confronto esse que é sujeito, obviamente, a regras muito, muito rígidas, porque há que salvaguardar, em primeiro lugar, a integridade física do oponente, que é um dos pontos mais importantes dessa vertente da competição. Tentarmos conseguir que o Karatê em Agda evolua, vamos tentar abrir mais dojos, se tudo correr bem, talvez não esta época, mas a próxima, pelo menos mais um ou dois, e futuramente esperamos ser pelo menos o dobro a treinar. O principal acho que é a qualidade de vida que se pode adquirir. O Karatê pode-se treinar dos 6, 7 anos até aos 80, 85, portanto depende. Se é um jovem, é evidente que menciona competir e outro nível, não é? Se é uma pessoa com mais idade, treina Karatê para, no fundo, para se sentir bem e para estar bem na vida e aproveitar a ginástica e não só, e toda a envolvente do Karatê, que nós não treinamos só o corpo, treinamos também a mente, e isso é muito importante para pessoas principalmente com alguma idade já. Começámos em outubro de 1971, não era fácil nessa altura iniciar uma atividade de Karatê num meio onde isso era totalmente desconhecido e até eventualmente mal interpretado pelas pessoas, porque ligava o Karatê à violência e à agressividade, e o Karatê é tudo menos isso, pelo contrário. No Karatê nós somos corrigidos por pessoas menos graduadas do que nós e mais graduadas do que nós. A questão da humildade, de ouvir os que estão cá há menos tempo e os que estão há mais. Aprendemos a ouvir todas as pessoas e eu transporto muito isso para a parte profissional. Também me sinto mais confiante perante as pessoas. Antes, quando não andava, tinha muito medo e era muito tímida.